você aí, quer uma arma nova no Murder Mystery? Pois então conheça a Bloxboom. É um site onde vende diversas armas do Murder e pra comprar é bem simples. Primeiro você cria sua conta no site e depois escolhe a arma que você quer. E na hora de comprar, não esqueça de utilizar o código PI para receber 10% de desconto em todas as compras. E caso você tenha alguma dúvida, o site também oferece jogando Murder Mystery, porém eu estou combinando skin. Gente, sério, eu sou completamente apaixonada nessa skin de morango. É tão fofinha. Eu copiei do meu irmão, né, como vocês já sabem. Inclusive, ele tá bem ali, ó. Ó, ele ali sentadinho. Ó, que fofinho. Ó, que bonitinho. E também temos uma criança pequena ali que tá atrás da planta. Enfim, tá, vamos lá, gente. Eu sou inocente. E assim, o Jean e o Cauã entraram no meu servidor porque... Meu Deus! Socorro. Tá. Já não basta, né, o Jean ter sido humilhado naquele vídeo, eu humilhei ele. Agora eu vou humilhar ele de novo, galera, quando eu for murder, o xerife, tá? Ai, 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 corre, Jean, corre, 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 corre. Ai, meu Deus, gente, ó. Nossa, que tiro lindo. Meu Deus, eu amei esse tiro. Eu amei esse tiro. Moça, você arrasou. Olha que fofinho a skin dessa menininha, cara. Que bonitinho, eu adorei, eu adorei. Ó, gente, aqui o Jean aqui, ó. Ó o sorrisinho do Jean ali, ó. Ai, meu Deus. Se você estiver vendo esse vídeo, saiba que você tá devendo uma coxinha e uma Coca-Cola pra mim agora. Pessoal, começa a partida e eu sou Murder. O que isso significa? Que é hora de humilhar o Jean, né? Hora de humilhar o Jean. Vamos lá. Oh, meu Deus, ele é xerife. Socorro. Não, gente, ele me humilhou na partida passada. Peraí. Ai, meu Deus, umas partidas atrás aí. Não tô a fim de ser humilhada de novo, não. Sai. Morri. Quer morrer, não. Matei, né? Ai, para. Para. Ai, meu Deus. Oxe, é a menina aqui, ó. Matei também. Cara, eu fico com medo de fazer V1. Eu fico muito nervosa. Socorro. Cadê? Ai, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Venha cá, Jean. Vem. Ai, ai, meu Deus. O Jean. Gente, eu preciso humilhar o Jean. Eu preciso humilhar o Jean. Vem. Cara, que ódio, que ódio. Ele falou desculpa. Não, eu não te desculpo. Eu não te desculpo. Eu não te desculpo. Saiba que você partiu meu coração. Você me deixou muito triste. Você, nossa, eu tô muito triste com você, sabia? Você, nossa, você é muito, você é uma pessoa muito malvada, sabia? Você é muito malvado, cara. Muito malvado, muito do mal você. Começou a partida, pessoal. Eu sou inocente. Beleza. Agora não vai ter muito que a gente fazer, né? Não vai ter como humilhar o Jean. Que pena. A não ser que ele seja murder, né? Eu espero que ele seja murder. Ele mate o xerife. Aí eu pegue a arma e humilhe ele. Aí, nossa, eu ia adorar. Ia ser uma cena incrível, né? Pode falar a verdade. Tá, isso não vai acontecer porque ele não é murder, galerinha. Ih, meu Deus, quem que é murder? Cara, esse chapéuzinho de morango é muito fofinho, meu Deus. Imagina um monte de gente com a mesma skin. Tipo, todo mundo assim, ó. Aí você olhar pra cima, um do ladinho do outro. Com um chapéuzinho tudo igual. Eu ia adorar. Falou assim, meu Deus! É o irmão menor, gente. Ai, ai, eu não vou nem falar nada. Eu não vou nem falar nada. Começou, pessoal. Eu sou inocente de novo. Ai, meu Deus. Socorro. Tá, calma. Ah, galera, vamos lá então, né? Vamos lá. Ai, meu Deus. Gente, quer ver que esse menino é murder, cara? Quer ver que ele é murder? Ele tá andando devagar. Ele tá andando devagar. Ele tá... Calma aí, calma aí, calma aí. Ó, agora ele vai tomar um susto. Eu acho que ele ficou um pouco chocado. Ele ficou um pouco chocado. Ele levou um grande susto, né? Olha só, irmão. Ele tá dançando! Vamos dançar, vai, vamos dançar, vamos dançar. Como que é aquela música? Vai, yeah, yeah, yeah. Não, calma. Eu não lembro, pessoal, como canta aquela música. Caramba, eu esqueci aquela que é, tipo, tem aquele toquezinho. Na. Cara, eu não lembro. Tá, enfim, chegou a criança aqui, gente. Chegou o menor aqui. Cara, eu amei a skin dessa menina. Eu facilmente copiaria a skin dela. De verdade, eu adorei.
Pessoal, eu spawnou um ovo raro e eu tô em busca do ovo raro. Achei! Eu achei, mas eu já tinha, não acredito! Não acredito! Isso foi muito triste, cara! Mano, ai, que ódio! Quando eu acho o ovo raro, é um que eu já tinha. Fala sério, que ódio! Vamos lá, pessoal, como essa partida eu sou inocente, infelizmente eles tiveram que sair do servidor, mas cá estou pra terminar esse vídeo. Então, assim, já que eles saíram, vamos em busca de ovo raro. Por que não, né? Por que não? Gente, sério, é muito difícil conseguir ovo raro. Que é isso? Que é isso, cara? É muito difícil. Olha só, eu tenho 3 até agora. E quando eu acho o ovo raro, é um que eu já tinha. É incrível, né? Eu nunca acho. Aí quando eu acho, é um que eu já tinha. Mas tudo bem, gente, porque assim, eu acho que a sorte vai vingar, sabe? Ela vai vir, entendeu? Ela vai aparecer pra mim de novo. Aí, tipo, eu vou conseguir completar o evento. Porque, gente, sério, esse evento de Páscoa tá muito chato pra terminar ele. Não que o evento em si é chato, eu adorei o evento, mas, tipo, é muito chatinho pra completar ele, gente. Eu achei mais difícil do que os outros, dos anos anteriores e, enfim, das outras atualizações, né? Tipo, olha só, eu tô com 1920, eu jogo isso aqui todos os dias da minha vida e eu ainda não consegui completar. Mas calma, porque vocês vão ver que eu vou conseguir terminar esse evento de Páscoa, entendeu? Eu tenho fé, eu acho que eu vou conseguir, pessoal. Fé no processo, confia no processo que vai dar tudo certo. Mas tá, vamos lá, vamos pra próxima partida. E começou, eu sou inocente. Tá, olha só. Acho que foi o primeiro, não lembro. Acho que foi o primeiro ovo raro que encontrei, foi nesse mapa aqui. Então, vai que... não vai dar certo, não. Eu tinha encontrado ele bem aqui, pessoal. Eu tava vindo assim, aí eu encontrei assim. Eu falei, meu Deus, eu encontrei ovo raro. Eu gravei pra vocês, inclusive, né? Ai, sério, de verdade. Eu fiquei muito feliz. Deixa nos comentários se vocês já conseguiram completar esse evento. Porque eu ainda não consegui, mas eu vou terminar esse evento. Vocês vão ver só. E eu sou... Toda hora é isso, fala sério. Toda vez eu sou inocente, pessoal. Toda vez. Não é possível um negócio desse. Mas tudo bem, vamos lá, né? Eu já falei pra vocês que eu amo essa skin. Ela é muito fofa. Ela é muito fofinha. Cara, ele arrasou nessa blusinha, de verdade. É muito bonitinha. Fala sério. Eu adoro. Eu adoro essa skin. Eu adoro essa roupinha. É muito fofa. É muito fofinha. Tá, calma, ai meu Deus, tá. Aqui eu também encontrei um ovo raro, gente. Bem aqui, ó. É, eu tava, acho que dançando aqui. Aí spawnou bem do meu lado. Aí eu peguei, assim. Se eu não me engano, foi, deixa eu ver. Esse daqui, ó. Pelo que eu me... Não, cara, eu fui a primeira a morrer, fala sério. Ah não, é humilhante demais isso daí, né, gente. Meu Deus, não é possível um negócio desse. É muita humilhação pra uma pessoa só. Pessoal, começou a partida e eu sou inocente. Ai, meu Deus. Essa roupa é muito fofinha, né, pessoal, de pato. Eu já vi um monte de gente usando essa roupinha. Como assim acabou a partida? Nem começou, já acabou. Isso não é possível. Não é possível um negócio desse. Ai, galera, fala sério. Que triste. Muito triste isso. Ah, que fofinho, um gatinho. Gente, olha que bonitinho esse gatinho. Eu já vi um monte de gente usando esse gatinho, cara. Ele é muito fofinho. Mas bom, pessoal, vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o like de vocês, se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo. E é isso, beijinhos e fui!